Oi, gente, tudo bem? Hoje eu começo mais um vlog pra vocês, tá bom? Vai ser a continuação do vlog passado, então se você não conferiu, não esquece, vai dar uma olhadinha. Então hoje eu vou fazer a reconstrução com laser, tá? Então vai ser uma reconstrução capilar a laser. Vou usar dois tipos de laser, um azul e um vermelho. O azul, ele faz a formação da queratina no fio, e o vermelho, ele sela a cutícula, elimina o frizz e hidrata o cabelo, tá? Eu tô fazendo um curso, já expliquei lá no stories, então eu tô sempre por lá. E como vocês estão curtindo muito essa nova etapa do canal de vlogs e tal, então eu vou fazer isso lá no stories, já tô fazendo na verdade. Me segue por lá. Eu mostrei pra vocês como eu faço a lipo manual com gel queima gordura da Renaudet. Vem até no meio, sobe e desce. Tá. E então é isso, tá, gente? Queria atualizar vocês do que tá acontecendo aqui, do que eu não falei no vlog, né? Então, se você já é inscrito no canal, deixa um joinha. Porque o YouTube, ele só tá mandando os vídeos pra quem deixa like, pra quem comenta. Porque ele acha que você só gosta dos vídeos que você interage, entendeu? Então deixa o seu joinha, me fala aqui nos comentários se você tá gostando desses vlogs. O que você quer ver aqui no canal esse ano? Quero muito feedback de vocês. Se vocês ainda não viram ou eu ainda não gravei um vídeo que vocês querem que eu grave, me fala no comentário, André, grava um vídeo sobre isso. Então confiram aí, espero muito que gostem. Já almoçamos e agora a gente vai refazer a cor dessa parede aqui. Embaixo o Bob arranhou tudo, com a unha, mordendo, tá vendo? Ele fez isso em vários lugares da casa. Oi, pessoal! Gente, essa parede eu comecei, tá? A cor não era creme, não. A cor era mostarda, a cor da parede aqui de casa. Ó, aqui dá pra ver bem a diferença da cor dessa parede pra parede da penteadeira. Eu vou pintar ela também, ó. Falta pintar ali, falta pintar ali. Essa parede aqui, eu acabei de fazer essa parte e essa parte. A Esther dormiu. E vai ficar bem branquinho, muito gostoso. Aí, ali o alarme, falta pintar aquela beirada ali toda, tá? Bom, gente, eu vou mostrar pra vocês como ficou. Bom, gente, eu vou mostrar pra vocês como ficou, tá? Aquela parede lá, lembra dela? Ficou assim. Ó, e aqui na penteadeira também eu pintei essa parede, né? Gente, aqui em casa tem mais celular do que
metros, olha isso. E eu ainda vou trocar o meu celular. Esse é do meu marido, esse é meu. Esse aqui eu quero vender, ó, ele quebrou essa telinha de trás. Eu vou vender ele, passar ele pra frente. Esse é do meu marido, esse também é meu. E esse também é meu, mas esse tá descarregado. Eu vou até colocar ele pra carregar. E deixa eu ver se o tablet também tá descarregado. Acho que tá, o da Esther. Esse tablet é da Esther. Então, vou colocar pra carregar esse e esse aqui. Oi gente, tudo bem? Hoje é o dia seguinte, tá? Eu terminei de pintar a sala, como vocês podem ver. Ficou muito bom a pintura, eu gostei. Eu ajudei a mãe. Você ajudou a mamãe? Sim. É, não foi muito difícil pra fazer sozinha, eu consegui, tá? Minha câmera tá descarregando, galera. E eu tô aqui, ó, na penteadeira, procurando algumas coisas. Tá uma zona porque eu vou... Ontem me maquei pra ir pro culto e deixei essa bagunça. E eu vou fazer isso agora, vou me maquiar e aí vai, ter... vai ficar assim também. Eu vou arrumar o meu cabelo com vocês depois que eu arrumar a bagunça da casa e falar o produto que eu usei, os produtos pra ter esse resultado. Gente, ficou muito soltinho, muito macio. Eu gostei bastante. Bem brilhosinho, ó. Não sei se vocês conseguem ver o brilho. Então agora eu vou lavar a louça, dar uma organizada na casa. E aí já eu volto. Ó, gente. Aí eu pego o tablet e coloco no que eu vou assistir. Eu vou assistir o vlog da Tati Lobo. Eu vou arrumar a casa, porque hoje é feriado. Hoje é dia 12. Feriado de carnaval. Mas deve estar assistindo ali, ó. Tá assistindo? Ele vai tomar banho hoje, que tá sujinho, né, amor? Meu marido vai banhar ele hoje e agora eu vou lavar a louça. Olha, meninas, esse é o cronograma capilar da Vidicare. Tem resenha de todas elas no canal, tá? Essa aqui é a de hidratação, que é a Pérolas de Caviar, tá bom? Essa é a Sete Olhos, que é a nutritiva, tem 100% ativo já em óleo. Ela é muito maravilhosa, tem semente de óleo, tem moringá. Tem semente de óleo de uva, macadâmia, amêndoa doce. Eu vou fazer a aplicação da Ethnic Brasil agora. Eu já usei ela várias vezes, tá? Ela diz que é reconstrutora, mas é nutritiva porque não tem nenhum componente reconstrutor. Somente componentes nutritivos, como o óleo de açaí orgânico e o óleo de castanha do Brasil. E vários outros óleos aqui na formulação, tá? Tem até um pouco de óleo de coco, então ela não é reconstrutora, é nutritiva. Daí eu vou aplicar normalmente e depois que eu aplicar ela, por cima dela eu venho aplicando o fotolise. Porque o fotolise, ele é aplicado no cabelo que tá com o produto que você quer o resultado, tá? Pra potencializar o resultado. No caso, o resultado da nutrição, né? Porque essa máscara não é reconstrutora. Vou aplicar agora o protetor térmico, vou usar esse aqui, o 7 Dia Liz, da Anabela Liz, tá? Ele é branquinho. Pessoal! Branquinho não, ele tem uma corzinha creme. Aí agora eu vou secar com o secador, já tá semi-seco, eu gosto de deixar ele secar um pouco. Aquele fotolise, gente, ele faz o amolecimento da cutícula também. Eu vou falar pra vocês aí direitinho tudo que ele faz em mais detalhes. Esse secador aqui é do site Irresistible Me,
é gringo também, tem muita tecnologia embutido. A tecnologia, uma das principais é que ele desliga sozinho se você esquecer ligado. Ele tem também o laser, tá? Que ele faz o quê? Ele faz o fechamento da cutícula, o selamento da cutícula. Então, os frizz vai ser hidratado, o seu cabelo vai ser hidratado. Só vai tirar a quantidade de água necessária do teu fio. Então, isso vai fazer com que o teu cabelo seque com mais facilidade. Então, vou ligar e mostrar pra vocês. Ele funciona todo com tocar de um botão, ó. Eu vou apertar aqui e vocês vão ver que ele vai ficar vermelho. Esse é o laser dele, tá? Aí ele tem a temperatura mais baixa, mais alta. Tem a ventilação e a temperatura quente também. Também tem o ar frio. Liga com o tocar de um botão. Confiram a resenha dele aí pra vocês verem direitinho tudo que ele faz. Ó, você já vai percebendo um brilho absurdo, tá? É bom você usar o Fotolise só com uma máscara que você já testou e já sabe que dá um bom resultado. Que é o caso dessa máscara. Esse secador é super silencioso, eu gostei muito disso. Apesar dele ser bem silencioso, gente, ele é muito quente, tá? Dá pra fazer uma escovinha com ele nessa temperatura. Cabelo já dá pra ver o brilho que o secador deu. O secador e o Fotolise, né? Então, um conjunto de ferramenta profissional dá o resultado de um cabelo profissional. Aí o cabelo tá quase seco, você secando só com o secador, gente, não tem necessidade de chapar, porque ele fica liso, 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 lisinho, tá? Então, eu vou continuar secando aqui e já volto pra fazer o terceiro passo com você. Isso, 2:04 da manhã, tá vendo? Bom, amores, então o vídeo de hoje foi esse, espero que tenham gostado. Então é isso, deixa o joinha no vídeo, comentário, por favor, comenta aqui qual foi a parte mais legal do vlog. Me fala o que vocês acharam desse tratamento super potente e até os próximos vlogs, tá bom? Tchau! Tá chovendo. Você vai jogar? Não.
Eu não sei como que eu vou gravar com esse barulho de chuva.